Ali é a saúde. Bye.
você está recebendo uma obrigação do CEP, seu pecado, seu dever, sua vida, como a chama, vai receber daqui a pouco. E essa daí é despedida sua de Iaô, do seu tempo de Iaô. E todo Iaô, quando sai, o orixá vem a cabeça na porta, ali a cheia acabar, que você está agradecendo a essas três forças, que é a força dos orixás lá de fora, o assentamento daqui que se cura cá, dos atabaques que chamam os orixás. Entendeu? É a sua despedida aí, de Iaô, trajada de Iaô. Nunca esqueça que o seu orixá, o seu zelador, para a sua família, você vai ser Iaô a vida. Tá bom? Ere, ere, mata goile, a goile. Thank you.
Tá? Manjar Bossi. Axé. Estou hoje pegando o DK. Eu dou fone de manjar o DK, o Cione. Tá? Que vem, é bem assim, da nossa família já. Tá? Oh!
Thank you.
Thank you.
obrigação seja de saúde, de paz, de afeto. Essa obrigação seja de caminhos abertos para você, já que você escolheu Beto como seu zelador. Eu peço sempre a qualquer um que faça isso. Chame ele no canto, converse, seja o que for, não esconda. Não fale com o irmão de santo antes, não fale com o tio de santo, não fale com o parente de santo. Ele não vai lhe bater nunca. Então, chega perto dele, ele não é bicho, não é seu zelador, que a irmã já escolheu. Chega perto dele, a benção, meu pai, é isso, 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 que o defeito de certo tio de santo é isso. Em vez de falar com o zelador, com a zeladora, vai falar com a besta. E tem muitos ainda que eu acho horrível, que sai daqui da sua casa, vai para a casa do vizinho para de lá tirar pedra no telhado. Isso é loucura. Vai para a casa dos outros falar mal da sua casa, do seu pai de santo, sua mãe de santo. Não sei como é que hoje já não vira. Aí fala, já vira, mano. Já não quer saber disso, não. Você é na minha época, termina. Então, poxa, já vira. Mete o mate na mãe de santo, no pai de santo e fica por isso mesmo. Daqui a pouco. Dessa por lá, narrei a cabeça, eu fico olhando e digo, ah, meu Deus. É, eu digo para eles aí, para todos eles, eu digo, ó, me entregou a cabeça, na hora de sair da minha casa, peça a cabeça de volta, senão vai ficar comigo. É claro, o orixá não me entregou a cabeça, na hora de sair, o orixá vai lá e me pede a cabeça de volta, porque ela está comigo. Então é assim, mas isso já é outro assunto. Então, vamos falar de coisas boas. Você veio lá do Rio para tomar obrigação aqui. Seja feliz. Seja amiga do seu zelador. A nossa vida de santo não é somente beleza. Tem os seus altos e baixos. Parece que tem hora que o orixá nos experimenta para ver até onde vai nossa fé, nossa paciência, porque a gente tem o hábito de... Fez santo hoje, amanhã um tio seu lá das quantas, se ficar doente ou morrer, poxa, mas acabei de dar obrigação, meu tio, o que seu tio tem a ver com sua obrigação lá? Não pode. O tio, o primo não pode morrer, se chegar em casa, o Deus o livre guarde, não vai acontecer, o ladrão tiver roubado, não sei o que, não pode, eu estava dando uma obrigação. A igreja católica, a igreja evangélica, um bocado de santo lá dentro, é roubado, é assaltado, se bobeado no padre, no pastor, mas com a gente não pode acontecer, entendeu? Candomblé não pode. Eu tomei a obrigação, não pode não. Então é assim. Não tome cuidado não. Eu me digo. Não tem isso não. Você veio dar obrigação para ir manjar. Ficou alguém na sua casa? Não? Então tranque direitinho, não vai acontecer nada não, se Deus quiser. Senão você já tinha tido notícia. Mas eu estou falando que é isso. O pessoal em candomblé, olha, só para terminar. O evangélico, se por acaso ele pede lá a Cristo, Senhor Jesus, Jeová, lá como ele queira chamar, e não consegue, diz, o Senhor está me pondo à prova. O católico, se pede e não consegue, o Senhor Jesus achou que não era a minha hora. O kardecista, se pede e não consegue, diz, isso é karma. O umbandista, se pede e não consegue, aquela vovó não vale nada. E o candomblessista, se pede, não é que Zé Boa, é tudo maluquice, não resolveu nada. Isso dentro de 7 dias, que candomblé e umbanda tem que resolver rápido. Resolver rápido, não pense assim não. Eu não sou seguidor de Bíblia, mas na Bíblia, Jesus que podia resolver a vida da gente em meio segundo, ele disse, faça por onde, que aí eu te ajudarei. Ainda tem mais. O merecimento de cada um. O sujeito pinta, faz, acontece, bebe bastante, fuma, outro cheira, faz não sei o que, fica lá não sei quanto tempo sem dar uma ceia no santo. E quer que o santo ajude? Como? Não pode. Não pode. Então, todo mundo sabe que eu sou assim, não sou fanático nem nada, mas o orixá precisa. Dançar é muito bonito. Chega ali, bota uma roupa, no ombro, e vai, chega lá depois, toma a sua cerveja, que eu também gosto. Mas vamos dar uma ceia no santo, vamos acender uma vela, vamos arriar uma canjica, vamos pedir, gente. Porque senão fica difícil do orixá ajudar, né? Só vem a nós o vosso reino, na hora do seja feita a sua vontade é complicado. De vez em quando chegamos lá em casa. Ah, pai, eu estou com problema, etc e tal, o senhor abre um jogo para mim? Abre, meu filho. Nossa, ó, o santo está cobrando. Cada tempo que você não dá, você é mentira. Eu falo. Só que não está cobrando nada, não joguei nada. Entendeu? Mas eu falo que é isso, ele vai me desmentir.
já tem não sei quanto que não deu a OSEC. Quanto tempo que não deu a OSEC, não vou jogar. O problema é o OSEC que ele não deu. E não adianta que ele não vai dizer que o jogo está mentindo, entendeu? Mas o santo tem esses truques. Eu, por exemplo, quantas vezes escutei por trás das paredes, eu vi duas pessoas, dois e a outra sair por ali, eu fui lá pela frente escutando lá atrás do basculhão. Depois eu converso. Pai de santo, tem um negócio que avisa aí. Tem nada, eu estava por trás da parede. Eu não conheço, não sei quem é. Duas pessoas saíram dali, um olhou daqui, outro olhou de lá, eu sei o que, que é. 55 anos dentro de candomblé, eu não sei. Até o sapato, estou dançando no candomblé, olhando para o chão. Aquele sapato azul está daqui. O dono olhando para outro, sei lá, de sapato verde. Eu estou quieto. Quando é daqui a três, já tem uma rodada, tem um intervalo, quando eu olho o sapato azul, está do lado do sapato verde. Eu digo, já sentou ali, já sei como é. Macaco velho, não olhei nem nada, só vi o pé. Então aprenda isso. É, filho. Meu Deus do céu, é só para falar mesmo que eu gosto de falar. Tá? Exu, que é filho de Emanjá, que estava aí na sua festa. Exu que tira os inimigos do seu caminho. Exu que não deixa que nada de maldade, de camburucu, de olfatolu, de ruim, nada de ruim, nada de negativo possa atravessar a sua vida. Lá, oi! Ogum abre e limpa as estradas para onde você passar. E quando você passar nas estradas, você encontre flores. Oxóssi, dono da sua nação, que lhe dê fartura, que nunca deixe faltar nada na sua mesa. Roberto, o quê, mano? Oxóssi, não deixe lhe faltar uma folha para o que você precisar, seja para você deitar em cima dela, seja para você fazer um chá, seja para você fazer um banho, mas que Oxóssi nunca lhe negue uma folha. Entendeu? Que Xangô possa roncar e jogar pedra em cima de seus inimigos para eles correrem do seu caminho. O pai me checa o carro. Inhansã, meu orixá. Inhansã, meu orixá, que sempre sopre os ventos da tranquilidade, aquela brisa que faz a gente sorrir, adormecer, que nunca sopre aquela ventania, aquele tsunami. Inhansã, quando jogar o raio na sua frente, seja para iluminar o caminho que você vai passar, não para queimar sua carne. Eba, eba. Que Oxum arraste na correnteza. Oxum arraste na correnteza do rio. Todo engasgo, todo engodo, tudo que atrapalhar a sua vida. Viveu? Omolu, tome conta de sua carne e seus ossos, para que não seja atingido por nenhum camburucu. Adotou. Oxumarele, livre das falsidades, das peçonhas e das traições. Iemanjá, Iemanjá. Que bote na sua cabeça sempre bons pensamentos, bons caminhos, bons presságios e boas atitudes. Logum Edeg, coloque na sua cabeça, no seu pensamento, sempre o sorriso de uma criança, a infantilidade sem maldade, que pese na balança os prós e os contras, que sempre tenha mais prós do que contras. Doce, doce! Que Nanã possa lhe livrar das arguras da vida, das lamas e de todos os percalços. Saluda! Oxalá que lhe dê paz, saúde, até o verdade, Beto mandou eu falar, a casa é dele, o candomblé é dele. E a mãe de santo dele está ali, Jane, que é minha filha. Beto, que sua casa cresça. O Memã já tem lhe dado tudo isso. E é sinal que você merece. Tá? E sempre você faça bons filhos. Não é muitos, é bons. Bons filhos. Eu também foi muito bom. Graças a Deus, continue com a sua casa assim, o seu jeito de ser, porque está dando certo, tá?
e que essa obrigação dessa menina lhe traga muita felicidade. Seja mais uma que venha para somar. Tá? Vocês todos obrigados, a quem é do nosso axé, a quem não é do nosso axé, a quem não é de candomblé, vizinhança, curiosos, todos que ajudaram a brilhantar essa festa, que passaram a noite conosco. Eu gosto muito de falar essa palavra que para mim é essencial. Para vocês, é quando chegarem na casa de vocês, encontrar a mesma paz que vocês encontraram, a mesma harmonia e o mesmo sorriso, tá? Olorum axé, olorum modupé. Obrigado por ser minha filha, por Oxum ter me escolhido. Pensando que lhe abençoe e que seu filho lhe traga cada vez mais netos e seja um filho bom e sincero para você. Tá bom? E eu olhei para o orar. Esse tempo todo, não precisa nem dizer que isso é uma retribuição dos que fizeram para vocês, que foi feito para vocês, sabe, Maria? E quando você, aqueles que não são feitos, quando vocês fizerem santo, a família de santo vai estar presente. Beto, parabéns, pensando que lhe abençoe, tudo de bom, muita paz, muita saúde, pensando que lhe abençoe, parabéns, tudo de bom. Aqui.